Marco Túlio, equipe Ético Team, favor comparecer à área de aquecimento. Última chamada. Atenção, atletas de kickboxing, categoria Low Kicks, 81 quilos. Éder Azevedo, equipe PFT, versus Breno Teixeira, equipe Elite Kickboxing. Comparecer à área de aquecimento. Atenção, atletas do kickboxing, Caon Rulens, acima de 91 quilos, Ed Anderson Guedes, da AB Fight Team, versus Robson Rocha, Carlos Cajuru, por favor, comparecer à área de aquecimento. Registramos os nossos especiais agradecimentos ao amigo Lutiane Soco Fight, prêmio Soco Fight. Da luta. Lembrando que o evento principal de hoje à noite, as 5 super lutas, melhor nocaute, melhor finalização, melhor luta, serão presenteados com a